Bom dia, seus lindos! Eu sou o CEP e 2021 já chegou com tudo! Não passou nem 5 minutos e eu já vou contar pra vocês como conseguir um pergaminho transcendental e um monte de outras novidades. Feliz ano novo com resenha! A primeira notícia de 2021 é que eu tô brigando, Evan, a fazer um tricaru finalmente. Eu já tô com o meu aqui e além disso tem um monte de outros times que você pode usar se você não quiser farmar monstros novos. Dá uma conferida no nosso vídeo que eu vou colocar no final aqui. O ano novo tá cheio de eventos e nesse daqui temos o evento de 4 estrelas no qual você pode pegar aquele monstro que você sempre quis e melhor ainda, você pode conseguir esquilapes pra ele. Fiquei sabendo que também tem uns cristalzinhos, moedas e umas pedrinhas no evento. Quem sabe essa semana você não pega a sua Bárbara ou seu Meroen. Quer mais evento? Então toma mais evento! Temos o evento aí do 7º aniversário de preparação, no qual você só precisa fazer login todo dia para ganhar 10 moedas. E com elas você vai poder comprar um monte de prêmios preparando para o nosso 7º aniversário do Summoner's War. Tem LD, 2 Devilmons e até pergaminho transcendental. Esse evento tá uma mãe! Atenção! Esta é a última semana da Liga Especial! E essa Liga Especial tem quais regras, Pepe? Nenhuma regra! É uma Liga Especial para testar o novo sistema de pontos de vitória que vai ser aplicado na nova temporada da RTA, que vai ter um monte de novidades. Se vocês não conferiram os detalhes ainda, clica aqui na descrição que tem a Dev Note, a nota dos desenvolvedores, para vocês conferirem tudo que está mudando e fique preparado, que vai ter muito mais mudanças esse ano. Não sei se você ficou sabendo, mas os nossos streams oficiais estão de volta e no segundo stream do ano temos o retorno da Batalha de Peso! E vai ser uma revanche entre dois caras que já estiveram aqui muitas vezes. De um lado, Jewis, e do outro, Kaliba. Quem será que vai ganhar? Cola com a gente às 20 horas. Ah, e não espera pra ir pro stream não. Chega cedo que pra botar e ganhar cristal, né? Bom, isso era tudo que eu tinha pra falar pra vocês hoje, então continuem farmando e quem sabe a gente não se vê na última semana da Special League.